Salmo 62 diz assim: a minha alma encontra descanso somente em Deus, dele vem a minha salvação, só Ele, olha, só Ele é a minha rocha e a minha salvação, é Ele a minha defesa, jamais serei abalado. Até quando maquinareis o mal contra um homem? Sereis mortos todos vós, sereis como uma parede encurvada e uma sebe pouco segura. Consultam como hão de derrubar da sua excelência, deleitam-se em mentiras, com a boca bendizem, mas no íntimo maldizem. A minha esperança é somente em Deus, dele vem a minha alma espera somente em Deus, dele vem a minha esperança. Só Ele é a minha rocha, é a minha salvação, é Ele a minha defesa, não serei abalado. Em Deus está a minha salvação e a minha glória, a rocha da minha fortaleza e o meu refúgio estão em Deus. Confia nele, ó povo, em todo o tempo, derramai perante ele o vosso coração, pois Deus é o nosso refúgio. Os homens de classe baixa são como um sopro, e os de fina estirpe são mentira. Se pesado em balança, juntos são mais leve do que um sopro. Não confieis na extorsão, nem vos glorieis em coisas roubadas. Ainda que a vossa riqueza aumente, não ponhais nela o coração. Uma coisa disse Deus, duas vezes a ouvi, que o poder pertence a Deus, e a ti, Senhor, pertence o amor. Certamente retribuirás a cada um segundo a sua obra. Um salmo de Davi. Os filhos de Gedutum cantaram esse salmo de Davi. Obrigado, Senhor, pela tua palavra. Sabe o que eu aprendo aqui, irmão? Convicção, foco. Não tem outro Deus. Cutuca alguém que está do seu lado e diga: não tem outro Deus. Não existe outro. Não terá outro. Foco. Hoje à tarde Deus estava falando muito forte comigo sobre isso. Sabe que às vezes Deus começa a secar tudo ao seu redor, começa a secar tudo em você e começa a secar tudo ao seu redor. Para quê? Para que Ele volte a ser o rio que rega a sua vida. Amém? Deus não divide você com ninguém, querido. Primeira lição que você deve aprender: se Deus não é o primeiro, esquece. Deus é sucinto, preciso e conciso, e também quer que você seja preciso nele. Se Deus não é o centro da sua vida, se Ele não é a prioridade da sua vida, se Ele não é o número um, esquece. Amém? Não tem lugar para segundo lugar para Deus. Deus é tudo. Talvez algumas coisas não estão acontecendo na sua vida porque talvez você não tenha dado esse lugar que é dele. Quem sabe você tem dado o lugar dele para outra coisa ou para outra pessoa. O segredo da fé e da bem-aventurança é cultivar uma vida íntima com Deus, querido, e dar sempre para Ele o crédito. Hoje nós cantamos muito aqui, eu estava ouvindo o Duda cantar e eu estava regozijando, porque canções muito proféticas, falando de gratidão, falando de confiança, falando de guerra. Se você tem confiança no Senhor, você pode ensinar a entrar numa guerra. Amém? É muito difícil você ensinar uma coisa que você não experimenta dela. Se a nossa vida de oração ela não é vibrante, não é contagiante, não influencia pessoas, não adianta falar de oração. Amém? Não adianta uma pessoa falar de oração se ela não ora, porque isso não tem a ver com ensino, irmão, tem a ver com transferência. Eu me lembro que uma vez eu estava numa conferência com o Dave Robson, um homem muito abençoado. Só de ouvir ele, dá vontade de ir para casa orar. Tem pessoas que você ouve, dá vontade de chorar, não tem? Tem pessoas que você ouve, dá vontade de gritar, tem pessoas que você ouve, dá vontade de sair voando. E tem pessoas que dá vontade de voar, de orar. Ontem eu fui dar uma volta com alguns irmãos, e aí passava, a gente é muito conhecido aqui na região, e passava uma pessoa: pastor, tira uma foto comigo, tiro. Pastor, tira uma foto comigo, tirou. Eu voltei para casa, que não consegui passear. Mas daí teve um rapaz que disse assim: pastor, o senhor pode orar por mim, me abençoar? Eu digo: rapaz, você é o primeiro que me pede oração hoje. Todo mundo só queria uma foto. Sabe o que eu vejo, irmãos? Eu vejo que a gente está perdendo um pouco do... mas eu tenho problema de tirar foto? Não, não tem problema. Porque, irmãos, eu vou te falar uma coisa. A fama, ela só tem problema se ela não tiver uma causa. Se ela tiver uma causa, a fama não vai derrubar você. Use a fama para a causa, use o dinheiro para a causa, use o tempo para a causa, use tudo que Deus te deu para a causa. Se Deus está te dando posições, use para a causa. Se Deus está te dando condições, use para a causa. Se Deus está te dando voz, use para a causa. Se Deus está te dando recurso, use para a causa. Se Deus deixou você conhecido, use para a causa. Não se esconde uma lâmpada debaixo de uma vasilha, mas se coloca no alto, para que ilumine todos os que estão na casa. Tudo que Deus te deu não é problema. Ah, não é problema. Você não precisa morar num barraco para mostrar para os outros humildade. Você pode ter as coisas, é as coisas que não devem ter você. Você pode ter as coisas, as coisas que não podem ter você. Amém, querido? Mas aquele rapaz me chamou a atenção, porque ele cutucou assim, bateu nas minhas costas, estava andando, eu olhei: seu pastor, o senhor não é o Luiz Hermínio, o senhor pode orar por mim? Eu disse: posso. Ele ainda foi engraçado, ele disse: não precisa ser uma oração longa, não. Só libera uma palavra. Você sabe que ainda tem gente que acredita numa palavra, irmãos? Tem pessoas que ainda acreditam numa palavra liberada. Tem os centuriões que diz: libera aí uma palavra, que se eu ouvir uma palavra só, eu sei que vai acontecer. Amém, irmãos? Há uma necessidade de ouvir nessa geração. Mateus 13, versículo 9 diz: quem tem ouvido para ouvir, ouça. A palavra mais importante das Escrituras é ouvir a Deus, não é falar com Deus. A palavra mais importante das Escrituras é ouvir a Deus. Tudo muda quando a gente ouve a Deus. Amém? As coisas não mudam quando você fala com Deus, as coisas mudam quando você ouve a Deus. Amém, querido? Quando você ouve a Deus e fala para o diabo. Mas às vezes a gente fica ouvindo o diabo e querendo falar com Deus. É ou não é? Se você parar para ouvir a Deus, quando o diabo se apresenta, você tem o que dizer a ele: para trás de mim, Satanás. Jesus passava muito mais tempo com Deus que com o diabo. Quando o diabo vinha, ele dizia: aí vem Satanás, ele nada tem em mim. O negócio é que nós queremos falar para Deus e estamos ouvindo o diabo. Nós temos que ouvir a Deus e falar para Satanás: para trás de mim, Satanás. Mas a gente gasta aí numa hora de oração, 2 horas falando para Deus, falando para Deus, falando para Deus. E aí a gente não ouve o que Deus quer dizer. E aí o diabo se apresenta e a gente fica com medo dele. Tudo muda quando nós ouvimos a Deus. Toda a autoridade do reino, querido, está em ouvir e obedecer a Deus. Eu oro para que uma geração pare um pouco para ouvir a Deus, pare um pouco para ouvir a palavra de Deus. Deus criou tudo pela palavra. Hoje nós cantamos a palavra aqui. Deus criou tudo pela palavra. Ele disse: haja e ouve. A Bíblia diz que tudo é sustentado pela palavra, tudo firmado pela palavra, tudo guardado pela palavra, tudo foi curado pela palavra, tudo foi criado pela palavra. E nós temos dificuldade de ouvir a palavra. Querido, uma vida de oração constituída, na maior parte dela, você vai viver em silêncio. Uma vida de oração não significa você pegar um monte de pedidos de oração, entrar num quarto e chegar: Deus abençoa, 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 glória a Deus. Isso é importante, eu não estou anulando isso, eu estou dizendo que você tem que ouvir a Deus. Quem sabe Deus quer falar algumas coisas e não está conseguindo falar. Como ouvir se eu só quero falar? Como ouvisse, eu só tenho o que dizer, reclamar, cobrar, dar a minha opinião. Quem sabe nós não precisamos fazer um jejum de palavra, parar de falar para poder ouvir. Se Deus quisesse que você falasse mais do que ouvisse, Ele tinha te dado duas bocas e não dois ouvidos. É ou não é? Então vamos entender isso, querido. Coisas não mudam quando eu falo com Deus, coisas mudam quando Deus fala comigo. Veja bem, eu não estou anulando, dizendo que você não deve falar com Deus. Eu estou dizendo que você tem que ouvir muito mais do que dizer. Porque quando Deus fala, Ele constrói a vida dele em você. Amém? Os homens que obedeceram a Deus da Bíblia, Noé não foi orar e disse: Deus, eu tenho desejo de fazer um barco. Não, Deus que falou com ele: faz uma arca. E ele obedeceu. Sabe por quê? Porque se Deus fala e você obedece, você não tem mais o que dizer. Se Deus fala e você obedece, quando alguém diz: ei, por que você não faz isso? Você diz: eu não posso parar, eu estou fazendo uma grande obra. Como você sabe que é grande? Porque foi Deus que falou comigo. E se foi Deus que falou comigo, qualquer obra que eu fizer é muito grande. Alguém me ligou esses dias e disse: você prega em igreja pequena? Eu digo: eu não conheço igreja pequena. Eu conheço lugares que tem menos pessoas, mas igreja não tem igreja pequena, porque eu só conheço uma igreja, a igreja de Jesus Cristo, ponto final. Não importa se tem 1000, se tem 5000, se tem 20 mil, ou se tem 2 ou 3 reunidos no nome dele. Nós precisamos ter uma mentalidade coletiva, irmãos. O problema é que eu quero falar para Deus, e na maioria das vezes que eu falo tem a ver comigo, e quando eu ouço não tem a ver comigo. Tem a ver com o que Deus quer fazer através de mim, ou em mim. Não tente convencer a Deus das suas tarefas, amém? As suas experiências diárias com a obra de Deus, com as coisas de Deus, não pode roubar você do lugar de oração. Na maioria das vezes, querido, eu saio das orações com desejo não atendido. Na maioria das vezes, quando eu saio da oração, as minhas iniciativas não são recompensadas. Na maioria das vezes que eu saio da oração, elas não são respondidas ali. As minhas inspirações, meus esboços não são muitas vezes realizados. Minhas esperanças são adiadas no lugar de oração. Às vezes eu saio com as compreensões incompletas, não consigo entender tudo, mas fica ali, aquele negócio fica remoendo dentro da gente. Aí você sai e diz: meu Deus, o que Deus está tentando falar com isso? Não é? E como diz meu amigo pastor Bertelli, tudo fala. Aí você começa a prestar atenção nas coisas ao seu redor, e tudo começa a falar. Amém? Às vezes é meses de silêncio para segundos de destino. É meses de silêncio, semanas de silêncio, mas num segundo, ligou. Quando ligou, pronto, caiu, você entendeu, já era. Você entendeu, pode vir todo mundo falar contra, não interessa, você já entendeu. É assim que Deus quer. O problema é que a gente é muito imediatista, a gente é muito fast food gospel. A gente ora agora e dá dias para Deus. O Senhor tem 7 dias para responder. A gente faz a campanha na igreja e quer que Deus seja rápido. Ó, responde rápido. Vou te dar uma chance. 21 dias. 40 dias. E Deus, às vezes é uma vida inteira para entender. E às vezes você vai entender depois de passar por muita dor. Eu te conhecia só de ouvir, mas agora os meus olhos te veem. O processo é que é difícil, irmão, porque quando Deus fala, Ele não é imediatista, Ele é imediatista no falar. Ele ungiu Davi, e Davi só assumiu 20 anos depois. Ele falou para Saul que não queria mais ele, mas tirou Saul do trono 20 anos depois. Então fique esperto, tem muitas coisas que Deus já desabilitou, Ele só não removeu. E tem muitas coisas que Deus já habilitou, mas Ele só não estabeleceu. Amém? Se você tem uma palavra, você já foi habilitado, só não foi estabelecido ainda, mas espera, meu filho. Amém? Espera e fecha os ouvidos para tudo. Se você tem uma palavra, acabou. Amém? O dia que Deus me chamou para o ministério, que eu senti, eu digo, eu vou ser um pregador. Deus me chamou. Eu peguei minha carteira de trabalho, eu e Iraci, peguei assim e fiz uma oração, dobrei meu joelho, diz: Deus, a partir de hoje, eu trabalho para você. E fiquei com a carteira levantada assim. No outro dia apareceu na minha porta, foram me buscar em casa para trabalhar. E era um emprego que eu gostava. E a pessoa falou assim: ó, Luiz, eu vou te dar isso, vou te dar de comissão, vou te dar se você quiser. Eu morava de favor na casa de um cunhado. Se tem um lugar para te morar. Eu olhava para a Iraci, ela fazia assim, ó. Ontem a gente orou, né? Lembra que você orou? Eu digo, pois é, né? Quem sabe não é de Deus, que Deus enviou aqui agora. Eu digo, não. Ela disse, se fosse de Deus, nós dois estaríamos em paz. Não só você. Então não diga que ela é minha metade, se ela, quando ela diz não. E você continua. Nós dois somos uma carne, só uma carne, e uma metade não quer, e a outra. Essas coisas você aprende a ouvir Deus junto. Porque quando Deus fala ali, fala aqui. Toca lá, toca aqui. Vira a chave lá, vira aqui também, porque Deus não é Deus de confusão. Todas as palavras que Deus dá, ela une a casa, não divide. Quando Deus dá uma palavra para a família, Ele junta a casa. Ele junta a família. A gozo e a alegria no obedecer a Deus. Às vezes um diz assim, ah, não sei, sempre é bom um com o pé atrás. Aí você diz assim, mas tudo que Deus fala você é sempre do contra. Às vezes não é do contra, um tem sempre um pouco mais ego do que o outro, isso é importantíssimo. É muito bom um ter mais ego do que o outro. Eu sou fogo, a Iraci é água. Quem aqui faz churrasco em casa? Não é? Bota a grelha e bota o carvão. E aí daquele negócio incendeia. Quando incendeia você pega o quê? A garrafinha d'água e... Por quê? Porque se tiver fogo demais, torra por fora, mas não cozinha por dentro. Se botar água demais, fica mal passado. Então tem que ter um equilíbrio. Deixa Deus trabalhar, irmão. Amém? Você está perto da sua esposa, do seu esposo, dá aquela olhada para ela assim e diz, é... Às vezes uma única palavra da boca de Deus alinha toda a nossa casa, irmãos. Amém? Deus vai fazer você viver um processo. Não, por favor, não antecipe, não ajude. Se você ouvir uma palavra, não significa que vai acontecer amanhã. Amém? Se você tem uma palavra, viva os processos de Deus, respeite as fases, respeite as dimensões. Amém? Meu tempo gasto em silêncio não será inútil. Amém? Quem fala demais dá bom dia para cavalo, meu irmão. Quem fala demais acaba falando o que não deve. É ou não é, gente? Porque eu não posso impor a Deus o que Ele faz. É os céus que governam a terra, não sou eu. Eu sou o rebanho, Ele é o pastor que conduz. Ouvir é algo que você deve fazer hoje. Não significa que Deus vai fazer hoje. Mas Deus só fala se eu estou no lugar de ouvir, não no lugar de falar. Ouvir é condicional. Como? Abra Zacarias comigo, capítulo 7 de Zacarias, versículo 13. Zacarias capítulo 7. Meu Deus, isso aqui é muito forte, gente. E versículo 13. Olha aqui. É Deus falando aqui em Zacarias 7,13, o que é que ele diz? Quando eu clamei, eles não ouviram, assim também quando eles clamaram, eu não os ouvi, diz o Senhor dos Exércitos. Qual é a condição para você falar com Deus? É ouvir Ele primeiro. Qual é a condição de você falar com Deus, irmãos? É ouvir Ele primeiro. Ouvir é condicional. Para Deus te ouvir, você precisa ouvir primeiro. A condição para Deus te ouvir é você ouvir primeiro. As minhas ovelhas, João 10, 27 diz, as minhas ovelhas ouvem a minha voz, não falam, elas ouvem. Ah, mas eu oro 2 horas, 3 horas por dia, mas se você só fala e não ouve, o problema é que você é imediatista, quer as coisas na hora, é sanguíneo, hemorrágico, pingando, é ou não é? Quer na hora, Deus falou comigo, ele já sai ajudando a Deus. Deus falou para Davi, foi na casa de Jessé, derramou óleo na cabeça do menino, o menino não entendia nada do que estava acontecendo, e o profeta, e Deus disse, é esse aí Samuel, o menino é esse aí, e Davi, pai, é o quê? É o rei, 20 anos depois ele foi, você está me entendendo? O que Deus está falando agora, não significa que Ele vai estabelecer agora, mas se você já tem uma palavra, você deve prestar atenção na palavra que você já tem, porque você vai ver o rio correndo para esse lugar, amém? Você vai ver o rio correndo para esse lugar, amém, querido? Se você tiver intenção errada, não adianta orar. Abra comigo, vamos ler Bíblia, eu gosto de falar e mostrar na Bíblia, Salmo 66, glória a Jesus, Salmo 66 diz assim, o verso 18, Salmo não é versículo, é verso, Salmo de número 66, verso 18, diz assim, ó. Eu vou ler o 18 até o 20, olha o que está escrito ali, se eu atender a iniquidade no meu coração, o Senhor não me ouvirá, mas na verdade Deus me ouviu, atendeu a voz da minha oração, bendito seja Deus que não rejeitou a minha oração, nem desviou de mim a sua misericórdia, amém? O que é que eu aprendo aqui? Orar com intenção errada, contemplar o pecado e orar por coisas erradas, sabendo que é errado e mesmo assim orar para que aconteça na sua vida, Deus não te ouve, por isso que é bom você ouvir Ele primeiro, porque quando Deus fala com você, a justiça dele é estabelecida no seu coração, quando Deus falar para você primeiro, vai ter coisas que você não vai nem precisar orar, porque que ele vai mostrar, assim, nem pede aquilo que está errado, nem fala disso comigo, porque não dá, Deus precisa estabelecer justiça nas nossas petições, querido, o salmista está dizendo o seguinte, se no meu coração eu contemplasse o pecado, o Senhor não me teria ouvido, por isso não adianta eu falar, tem coisas que eu oro, Senhor me dá vitória, o Senhor faz isso comigo, o Senhor diz, está errado o que você está pedindo, não é isso, por isso eu preciso ouvir a Deus, porque se eu ouço o Senhor, quando eu já oro com justiça, eu já oro com aptidão, eu sei o que vai acontecer, amém? Ah, mas eu sirvo a Deus, eu estou na igreja, eu sou evangélico, querido, andar com Ele e não correspondê-lo, não significa nada, amém? Judas andou com Ele, andou ou não andou? Judas andou com a porta, mas não entrou por ela, conheceu o caminho, mas pegou um atalho, conviveu com o pastor, mas não quis ser ovelha, não adianta, por isso eu preciso parar para ouvir a Deus, e como é que eu sei que eu estou ouvindo a Deus, pastor? Você vai saber, eu te garanto que você vai saber, faz um teste, Você não faz tanta campanha, faz 7 dias. 7 dias para morrer por Jesus. 7 dias para ouvir o Senhor. Isso. Fica lá, entra num quarto. Tira um período do seu dia, de manhã, de tarde, de noite. Mas pastor, eu não tenho tempo. Como diz o doutor Lair Ribeiro, se você não tiver tempo para cuidar da sua saúde, você vai ter que arrumar tempo para cuidar da sua doença. Se você não tiver tempo agora para cuidar da sua saúde espiritual, deixa eu trazer para um âmbito espiritual, você vai ter que arrumar tempo para cuidar do pecado. Se eu não arrumar tempo agora para ficar com Deus, eu vou fazer coisas erradas porque eu não estou ouvindo. Lá na frente eu vou ter que parar tudo e arrumar tempo para voltar. Por que não segui-lo? Por que não abandonar tudo que eu estou fazendo e segui-lo? Mas eu, pastor, eu paro lá, eu fico orando 1 hora, 2 horas. Isso é que nem academia, meu filho. Você vai lá, paga um mês adiantado, não vai? Acorda todo entusiasmado. Quem aqui já pagou academia adiantada e não foi? Você não vai, você paga um mês adiantado, tem o pacote, você paga o pacote. Quem fez o pacote não foi? Um monte, 3 aqui. Você vai lá para a academia, então, um dia você acorda e se olha no espelho e diz, eu tenho que ir para a academia. E aí você vai lá, quanto que é? Aí a pessoa diz, uma semana é isso, um mês, aí ele diz, não, pode botar 6 meses aí que eu quero 6 meses. Aí ele vai, no primeiro dia ele começa a mexer músculos que ele nunca mexeu na vida. Aí a pessoa, o personal trainer bota 1 quilo, ele diz, não, vou botar 5, aí eu tô. E o cara sabe, ele diz, não, vamos começar com 1, meu filho. Começa com o Pai Nosso que está aí no céu, santificado seja o vosso nome. Ele diz, não, pode botar 5 aí, eu estou acostumado a levantar peso. Só que você vai fazer movimento que você nunca fez, tem músculos aí dentro que você nunca mexeu. Você usa o básico, você vai pega a Bíblia, lê os provérbios, lê a caixinha da promessa, vai no culto, dá o dízimo, dá a oferta, quando o pastor chama para frente, põe a cabeça assim, para orar, você anda no básico. Mas eu estou falando de mexer músculos na sua vida que você nunca mexeu, andar em lugares de fé que você nunca experimentou na sua vida. Deus vai mexer em coisa aí dentro. E sabe por que a gente não continua? Porque dói. 3 dias na academia, você já passa na farmácia para tomar um Dorflex. Aí você diz, eu acho que eu vou diminuir, eu vou ver se eles devolvem o dinheiro, porque eu vou diminuir um pouco, está muito forte. Assim é a vida espiritual. Você ora 3 dias, não acontece nada. Você ora 4 dias, não acontece nada. Você ora 1 mês, não acontece nada. Você ora 1 ano, não muda nada. Eu fico imaginando Noé, por 100 anos, construindo a mesma coisa. Por 100 anos, entrando no mato, derrubando uma árvore, lixando madeira, porque ele ouviu uma vez só. Uma vez só, Noé, faz um lugar para mim, porque eu vou mandar um dilúvio, e vai chover, Noé, eu vou destruir a terra, mas eu quero salvar você e a sua família. Noé acordava todo dia de manhã, dava desânimo, olhava assim para as marteladas no dedo, olhava assim para as farpas na mão, olhava assim para a dor. Os filhos olhavam para Noé e diziam, pai, hoje tem que ir, vamos, meu filho, o senhor tem certeza, pai? Vamos embora, por 100 anos, ei, mas um dia choveu, meu amigo, um dia choveu, e quem acreditou que um dia iria chover, estava guardado, estava protegido. Eu estou te dizendo, um dia Jesus vai voltar. Pare para ouvir a Deus, o que Ele quer da sua vida hoje, o que Ele quer da sua empresa hoje, o que Ele quer do seu ministério hoje, o que Ele quer do seu casamento hoje. Pare, se hoje ouvires a voz do Senhor teu Deus. Eu não estou pregando por aquilo que vai acontecer hoje, eu estou dizendo que Jesus está voltando. Acorda, Brasil! Estamos construindo uma arca. leva onde eu posso ouvir tua voz. Sim, levanta sua mão, diga para ele, cante isso. Me leva onde eu posso ouvir a tua voz. Sim, Deus. Então me leva onde eu posso ouvir tua voz. Me leva onde eu posso ouvir tua voz. Me leva onde eu posso ouvir tua voz. Sim, aos teus pés. Tu és o único Deus. Tu és o meu escudo. Tu és a minha salvação. Não há outro Deus além de ti. Não há outro além de ti, Deus. Me leva onde eu posso ouvir tua voz, meu amado Pai. Me leva onde eu posso ouvir tua voz. Aos teus pés. Escuta, meu amigo, eu não estou pregando para encher cadeiras. Eu não estou pregando para ficar famoso na internet. Ainda que isso possa mexer com pessoas, mas isso não mexe comigo. Eu estou pregando para Jesus voltar. Eu sou escatológico. Eu estou trabalhando para a volta do Messias. Eu não estou trabalhando para as pessoas dizerem: meu Deus, que palavra me deu alívio. Eu não quero te dar alívio. Eu quero carregar você de responsabilidade. Eu quero que você entenda por que Deus está abrindo portas para você, por que Deus está te dando recursos, está te dando sabedoria, está te dando dinheiro, está te dando condição. Eu quero que você entenda por que Deus está fazendo isso com você. É isso que interessa. Sim, sim, porque estamos cantando, porque estamos pregando. É para deixar o culto mais gostoso, para deixar as pessoas automaticamente emocionadas, para deixar as pessoas mexidas, para que elas voltem semana que vem. Não! 1000 vezes não! Nós estamos pregando para que uma chave vire dentro de você. Estamos chorando e clamando a Deus para que você mude. Mude os seus propósitos, mude o seu foco, mude o seu destino, mude o lugar que você está olhando, mude o seu alvo. Pastor Clava falou aqui hoje sobre Paulo. Paulo estava indo a Damasco. Naquele dia o encontro com Jesus mudou o seu foco, mudou a sua vida. E aquilo que ele considerava lucro, ele disse: eu tenho como perda para que eu possa encontrar a Cristo. Aleluia. Não temos que pregar sobre prosperidade. Não temos que pregar essas coisas vão acontecer. Se eu sou um pregador de justiça, eu não preciso falar de prosperidade. Temos que falar tanto de prosperidade porque não temos pregadores de justiça. Se pregássemos justiça, não precisaríamos falar de dinheiro, porque o dinheiro viria. Às vezes eu vejo as pessoas dizer na igreja: Deus está me mostrando 50 pessoas de R$1000. Irmão, Deus não mostra essas... Deus não mostra essas coisas, irmãos. O que Deus mostra é uma cruz para você, é Jesus. Porque todo o ensino que não ensina você a negar a si mesmo, não é de Deus. Todo o evangelho que não ensina você a negar a si mesmo, não pode ser de Jesus. Deus está me mostrando 20 pessoas que vão dar 20 mil. Deus não mostra essas coisas, irmão. O que Deus pode mostrar é uma pessoa aqui que está em pecado, que precisa ser liberta, que precisa ser curada. O que Deus pode mostrar aqui é uma pessoa que está sofrendo, está tentando tirar sua própria vida, então ela veio na igreja hoje. Então essas coisas Deus mostra. Deus mostra desespero, Deus mostra dor, Deus mostra essas coisas. Libertação é o que Deus quer. Prosperidade é fruto de justiça. Por isso que a Bíblia diz: buscai primeiro o reino de Deus e a sua prosperidade. Não, ele diz: buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e as outras coisas te serão acrescentadas. Tem alguém comigo aqui entendendo isso? Ah, meu Deus, levante a sua mão e diga: justiça. Glória a Deus, glória a Deus. Acende um fogo em meu coração, eu não resistirei, eu não controlarei. Eu quero mais de ti, Deus, eu quero mais de ti, Deus. Acende um fogo em meu coração, eu não resistirei, eu não controlarei. Eu quero mais de ti, eu quero mais. Acende um fogo em meu coração, eu não resistirei, eu não controlarei. Eu quero mais de ti, Deus, eu quero mais de ti, Deus. Não há outro lugar. Jesus pregou a milhares de pessoas, queridos. Jesus pregou a milhares de pessoas nos 500 metros quadrados que ele pregou em Israel. Ele pregou a milhares de pessoas iam nos cultos de Jesus, mas só 120 perseveraram, só 120 acreditaram, ficaram ali batendo a cabeça no chão e disse: envia teu Espírito. Só 120, milhares ouviram sobre isso, milhares ouviram, mas só 120 acreditaram. Só 120 ficaram no cenáculo esperando o Espírito Santo. Por favor, seja da turma que acredita. Mas como acreditar se não ouviram? Como ouvirão se não há quem pregue? Eu vejo pessoas pregando muitas coisas, menos sobre Jesus. Muita intelectualidade, a fé está intelectualizada. Uma fé intelectual que ficou burra no sobrenatural. Uma fé que acredita na inteligência, mas não no sobrenatural. Uma fé que acha que 2 e 2 são 4, mas que não acredita que 3 pães, 5 pães e 2 peixes pode alimentar uma multidão. Uma fé que acredita em coisas lógicas, mas não acredita no sobrenatural. Que uma virgem pode dar luz a um filho. Se a igreja não entrar em lugares sobrenaturais, irmãos, não parar para ouvir a Deus, não colocar Deus: você é o meu único Deus, você é meu escudo, você é meu único, eu não tenho outro além de ti. Eu não coloco a minha fé em outra coisa, minha fé não está firmada em outra coisa. Amém? Amém? Eu tenho que ler isso aqui para você. Abra Isaías 44. Ah, meu Pai. Você está comigo aqui? Não se distraia. Uma mensagem como essa você não pode se distrair para entendê-la. Não se distraia com nada. Isaías 44, versículo 13 diz assim: o carpinteiro estende a régua sobre a madeira e com o lápis esboça um Deus. Dá-lhe a forma como um cepilho e torna a esboçá-lo com um compasso. Faz seu Deus à semelhança de um homem, segundo a forma de um homem, para habitar em uma casa. Cortou para si cedros, os tomou, um cipreste e um carvalho. Ele o deixou crescer entre as árvores do bosque, ou plantou pinheiro e a chuva o fez crescer. Tal árvore serve ao homem para queimar com parte da madeira, se aquenta e coze o pão. E também faz um Deus e se prostra diante dele, fabrica uma imagem de escultura e se ajoelha diante dela. Metade queima no fogo e prepara a carne para comer, faz um assado e dele se farta. Também se aquenta e diz: ah, já me aquentei, já vi o fogo. Então o resto faz um Deus, uma imagem de escultura, ajoelha-se diante dela e se inclina, e lhe dirige a sua oração e diz: livra-me, tu és o meu Deus. Nada sabem, nada entendem, grudaram-se-lhe os olhos para que não vejam, e se fecharam o seu coração para que não entendam. Nenhum deles para pensar, ninguém tem conhecimento nem entendimento para dizer: metade queimei no fogo e assei o pão, para suas brasas assei sobre elas carne e o cozi, farei do resto uma abominação, ajoelhar-me-ei ao que saiu de uma árvore. Apacenta-se de cinza o seu coração, enganado desvia de madeira, e não pode livrar a sua alma, nem dizer: não será uma mentira o que está à minha mão direita. Lembra-te destas coisas, Jacó e Israel, pois és meu servo, eu te formei, meu servo, és Israel, não me esquecerei de ti. O Senhor aqui está falando a Israel, ele está zombando da idolatria de Israel. Ele está dizendo: vocês pegam uma árvore, com a metade vocês fazem lenha para cozinhar pão, para assar carne, e com a outra metade vocês fazem um Deus, e se prostram diante dele e dizem: me acudam, me ajudem. Um pouco antes ele fala aos ferreiros também, ele diz: você faz imagem de fundição e diz que é o seu Deus, você adora um homem e diz que é o seu Deus, e diz: acuda-me. Por favor, eu não estou aqui ferindo os católicos, irmãos, porque alguém me disse: é, mas os católicos adoram imagem. Eu digo: e vocês evangélicos adoram pessoas, adoram pregadores, adoram cantores, pagam para ir nos seus eventos, só para vê-los, e nem prestam atenção no que está sendo dito. Escute, irmãos, um Deus, preste atenção no que eu vou dizer, um Deus é definido pelo seguinte: qualquer coisa a qual atribuímos o poder de nos livrar, qualquer coisa que eu atribuo ao poder de me livrar, se torna meu Deus. Se eu disser para essa água, ela vai me livrar, ela se torna o meu Deus. Se eu disser para o meu lenço, ele vai me livrar, ele se torna o meu Deus. Se eu disser para um pregador, ele vai me livrar, ele se torna o meu Deus. Qualquer coisa que eu atribuo o meu livramento, eu estou dizendo: aquilo é o meu Deus. Exemplo: o meu dinheiro pode ser o meu Deus, o meu plano de saúde pode ser o meu Deus, o meu tratamento, a minha poupança, a minha previdência privada, meu cartão internacional, drogas, álcool, sexo, prazer, diversão, recreação, quer mais? Esporte, amigos. Qualquer coisa que você diz: esse pode me tirar da aflição, você está atribuindo aquilo, é um Deus. Qualquer coisa que atribuímos poder de nos livrar, se torna o nosso Deus. Presta atenção, eu até escrevi para não esquecer: se atribuímos a ele o poder de nos livrar, se eles disputam a nossa fidelidade, então já se tornaram o nosso Deus. Querido, Deus é soberano. Eu li Salmo 62 com você. Quer que eu leia de novo? Precisa ler de novo Salmo 62? A minha alma encontra descanso somente em Deus. Somente o Senhor é o meu escudo. Somente o Senhor é o meu Deus. Somente o Senhor pode me livrar da morte. Somente o Senhor. A Bíblia é cheia de coisas, Deus dizendo: eu sou prioridade. Se você não me tratar como prioridade, não pense que eu vou lhe tratar também. Chegai-vos a mim, então eu chegarei a vós. Deuteronômio 8,17 diz: não digas que o meu braço, a minha carne me deu esse poder de adquirir riqueza, antes saberás que foi o Senhor teu Deus que te deu esse poder. Amém? Olha aqui para mim, quem é que te deu o que você tem? Foi Deus. Então, quando a coisa aperta, por que você corre no banco? Corre para quem te deu. Quem é que te deu essa esposa, esse marido? Quando a coisa aperta, aí corre para quem? corre para Ele. Quem é que te deu saúde? Quem é que soprou vida em você? Quando a coisa aperta, para onde você tem que correr? Eu ensinei isso para os meus filhos. Minhas netas ficam doentes, antes de levar no hospital eles ligam lá em casa: pai, ora aí, porque a fulana está doente, a Valentina, às vezes a Charlotte, a Lívia, a Júlia, minha filha que está na Europa. É pecado ir no médico? Não. É pecado ter dinheiro? Não. O negócio aqui é prioridade. Para quem você está dando prioridade? É pecado ter poupança? É pecado ter cartão de crédito? Hein? Claro que não, eu tenho. Não quiser dar para mim, eu gasto tudo. Eu estou dizendo é para quem você está dando a prioridade. Senhor, é o meu único lugar de descanso. Tu és a rocha, Tu és a minha única salvação, Tu és o meu lugar para quem eu corro, Tu és o meu refúgio, a minha fortaleza. 1000 cairão do meu lado, oh meu Deus, 10.000 à minha direita, mas Tu não serás atingido. Oh meu Deus, faz barulho aí, meu filho, glória a Deus. Você está entendendo? O meu trabalho aqui é despertar você. Se essas coisas estão disputando a fidelidade do seu coração, Deus é soberano, e a sua soberania deve ser prioridade. Diga comigo: Deus é soberano, e a sua soberania deve ser a minha prioridade. Deus é soberano, e a sua soberania deve ser a minha prioridade. Deus é soberano, e a sua soberania deve ser a minha prioridade. Chega de crente mole, meu irmão. Quando está bem, canta, levanta as mãos, dá oferta. Basta um probleminha, Deus já não é mais a prioridade. Quando Deus deixou de ser o seu único salvador, quando foi? Então, meu amigo, se você está atribuindo fidelidade a outra coisa, veja bem, eu não estou dizendo que você não deve, que você não pode. Eu estou dizendo que se ele não é mais a prioridade, já tem outro Deus no lugar dele. Você já deu para o lugar dele para alguém, e aí não espere que você seja ouvido. Eu vou ao médico, eu faço tratamento, eu faço exames, eu busco os recursos, mas primeiro de tudo, prioridade número 1, eu sei em quem eu tenho crido. Você sabe em quem você tem crido? Você sabe quem é a sua prioridade? Se você busca a resposta primeiro em outro lugar ou em outra pessoa, você já tem outros deuses. Eu vou repetir: se você busca respostas primeiro em outra pessoa ou em outras coisas, você já tem outros deuses. Amém? Deus é soberano, e a soberania dele deve ser vista por você em primeiro lugar. E quando você busca ajuda primeiro em outro lugar, você está dizendo: Senhor, você não é soberano. Você está dizendo com a sua atitude que Deus não é soberano na sua vida. Ele é soberano na sua vida. Amém? Irmãos, diante de Deus, Deus sabe o que eu estou dizendo aqui. Eu nunca peguei o telefone para pedir nada para ninguém. É orgulho? Não. É porque se foi Deus quem fez, até, às vezes tem até irmãos aqui que brigam com a gente, porque tem irmãos que prosperaram, Deus deu coisas para eles, e eles até às vezes chamam, pastor, mas por que você não ligou, não falou? Porque se foi Deus quem fez essa obra, se eu tiver que ir para a televisão, para passar meia hora do programa pedindo dinheiro para pagar, então já não foi Deus que me levou. Se eu tiver que ir para a rádio e ficar uma hora de programa, meia hora pedindo dinheiro para pagar, então já não foi Deus que me deu, porque tudo que Deus promove, Ele protege. Às vezes é a ambição do meu coração, às vezes é a minha vontade de aparecer. Eu não estou dizendo que tudo é assim, eu estou dizendo que muita coisa é assim. Esses dias alguém abriu uma igreja e me ligou, disse, pastor, passando luta para pagar o aluguel. Eu disse, fecha, reúne em casa, debaixo da árvore, reúne na praça de alimentação do shopping, escondidinho. É, mas Deus falou para a gente abrir essa obra. Se foi Deus que falou, meu filho, você acha que Ele não ia dar o dinheiro para você pagar? Outro dia eu fui pregar num lugar, estava sentado assim no altar, o pastor falou, disse assim, irmãos, vamos levantar uma ofertinha aqui para abençoar, né, ajudar o pastor Luiz, coitado. Eu disse, coitado é você, sou coitado não vim aqui por dinheiro, eu não vim aqui por dinheiro, eu vim aqui pregar o evangelho. Se Deus vai me dar alguma coisa ou não, Ele que decide. Eu só tenho o que eu tenho porque foi Deus que deu, eu nunca fui atrás. Nunca fui atrás, as coisas vêm. Eu nunca fui atrás. Até os 48 anos eu não tinha nem carro no meu nome. É de 4 anos para cá que Deus resolveu fazer. Por quê? Porque eu estou maduro para receber. Eu nunca fui atrás. Então tem coisas que você, de repente você está pegando muita coisa com a sua mão e agora está passando luta. Agora a pergunta é, quem te deu? Quem te deu? Por que você acha que Adão disse, foi a mulher que tu me desse? Estou brincando, gente. É que veio aqui agora, não deu para resistir. Né? Adão foi reclamar com troco de qualidade. Com troco de qualidade. Mas quem é que te deu essas coisas? Foi Deus, não foi? É ou não é? Você acha que para manter essas coisas que Deus te deu, você precisa fazer alianças com outras pessoas que não têm o espírito que você tem? Deus te deu, aí para manter, você acha que você precisa fazer falcatrua? Hein? Quem é que abriu essa igreja? Quem que abriu, irmão? Foi Deus. Agora, para manter as pessoas, eu vou ficar dando coisinha ungida para elas levar para casa, para manter as pessoas aqui comigo? Vou ficar profetizando quando Deus mandou falar só para elas ficarem? Porque se Jesus não for suficiente para elas ficarem, eu não vou inventar nada não, meu irmão. Eu não vou inventar para segurar as pessoas comigo. Eu só falo o que Deus manda. Se Ele mandar eu profetizar, eu profetizo. Se Ele mandar eu descer aí e orar por você, eu vou. Se não, não. Esses dias alguém me perguntou, pastor, parece que as pessoas não caem mais da unção. Uma irmã aqui da igreja falou para mim, eu lembro quando Deus te usava. É, falou para mim, não vou dizer quem é, mas... Deus disse para mim, pastor, eu lembro quando Deus te usava. Eu digo, a senhora lembra quando Deus me usava? Ela disse, lembro, você vinha assim na beirada do altar e dizia, receba! Caía todo mundo, se eu lembro, eu digo, lembro, como Deus te usava, pastor? Eu digo, pois é, a senhora vê, não usa mais, né? Ela disse, pastor, por que as pessoas não caem mais na unção? Porque agora Deus está derrubando elas por dentro. Entendeu? A gente caía na unção e quando não caía a gente empurrava. No outro dia a pessoa vinha, e daí o que é que o pastor pregou? Não sei, mas eu caí 3 vezes na unção. 5 vezes eu caí. Agora não. Agora a palavra pega você por dentro, você fica estaqueado assim. E vai derrubando você por dentro. E quando a glória vem, não precisa mais de uma mão na sua cabeça, você mesmo se joga de joelho no chão e diz, Senhor, eu quero isso para mim, Eu quero essa palavra, Senhor. Eu quero viver isso. Aleluia. É. E essa mesma pessoa diz: pastor, naquele mesmo dia, pastor, essa palavra que o senhor pregou, já faz uns 10 anos que o senhor pregou, não faz? Eu digo: faz. Ela disse: eu sabia. Eu vejo que de vez em quando você repete as mensagens. Eu disse: eu repito. Cada ano assim eu faço uma... Eu tenho muita coisa escrita, então eu prego tudo de novo. Ela disse: por que o senhor repete as mensagens? Eu disse: porque a senhora repete o pecado. Aí eu tenho que repetir a mensagem, porque as pessoas repetem os pecados. Eu não queria mais estar falando de pecado, eu queria estar falando de glória, de unção, de eternidade. Se a gente ouvisse o Evangelho, obedecesse, praticasse, a gente não precisava falar tudo de novo. Mas como Paulo disse em Filipenses capítulo 3, eu vou dizer também, Filipenses capítulo 3, versículo 1, Paulo diz assim: eu não me envergonho de ter que falar para vocês as mesmas coisas, porque isso é segurança para vocês. Isso é segurança para vocês. As escrituras, irmãos, elas se explicam naturalmente. Amém? Então não busque resposta em outra coisa, porque senão isso já virou o seu Deus. Eu tenho que ver primeiro Deus em tudo, nos momentos de necessidade. Aqueles que adoram a Deus sempre veem primeiro. Vem Deus primeiro, antes de qualquer caminho alternativo. Cara, você tem que ver Deus. Os caminhos alternativos sempre têm que vir depois de Deus. Depois de Deus é que você vai procurar ajuda num homem, depois de Deus é que você vai procurar ajuda num banco, depois de Deus é que você vai procurar ajuda no hospital, depois de Deus é que você vai procurar ajuda, se Deus não for prioridade. Deus não quer muito de você, Ele quer tudo. Se Deus não for o seu tudo, como eu posso ter tudo do Senhor? Eu preciso priorizar. Quando eu estou triste, eu não vou beber para ficar alegre. Eu começo a orar e levantar as minhas mãos e digo: meu Pai, eu estou triste, alegra o meu coração, porque o fruto do teu Espírito é alegria. Pronto. Se eu precisar de alguma coisa de fora para alegrar aqui dentro, então ele já não é mais a minha alegria. Se eu precisar de alguma coisa de fora para me sentir rico aqui dentro, então ele já não é mais o meu tesouro. Se eu precisar de alguma coisa primeiro aqui fora para me sentir livre aqui dentro, então ele já não é mais o Deus que me libertou. Quem sabe eu estou dando lugar para ele, dele para alguma outra coisa, algum paliativo. Nós vamos tomando paliativos para a alma, para manter a alma em êxtase, em alegria, em constante vibração. Ai, você diz assim: eu olho para o pastor Luiz, tem gente que me diz: pastor Luiz está sempre alegre. Ei, mas eu não choro para você, não é para você que eu choro. Pastor Luiz está sempre feliz, eu olho para ele e está sempre vibrante. Ei, depois que eu descobri que a fonte é inesgotável, eu me tornei insaciável, é para ele que eu choro. É para ele que eu conto os meus problemas, as minhas fraquezas, as minhas tentações. É para ele que eu corro para o pé dele e digo o que eu preciso. Você nem sabe, ninguém, poucas pessoas sabem aqui, né, Fernando? Poucas pessoas. Nós queremos construir um templo nessa cidade. Estamos procurando terreno, estamos procurando o prédio, estamos procurando... meu Deus, é um planejamento de milhões de reais. Eu não tenho coragem de falar de púlpito o valor, mas eu pedi para um arquiteto fazer, os irmãos pediram para um arquiteto fazer, um arquiteto que é pastor amigo nosso. Pegamos um projeto desse tamanho, um terreno enorme. Cadê o terreno? Não sei onde é que está. O templo está no papel, e o dinheiro também não sei, mas o Senhor nos deu uma palavra. Ele disse: pega essa palavra e vai trabalhar. Eu chamei o arquiteto, o engenheiro, e disse: planeja, é assim que nós queremos, quantas salas, é assim que nós queremos, um auditório desse tamanho, um terreno para tantos automóveis. Cadê o terreno? Eu não sei. Cadê o dinheiro? Eu não sei, mas eu sei que a palavra está gritando aqui dentro. pronto, ei, fica tranquilo, está engavetado, a hora de Deus vai aparecer, alguém entrar por essa porta, ou alguém vai ligar no meu telefone, ou alguém vai mandar um e-mail e dizer, Luiz, Deus mandou eu pagar isso, sempre foi assim comigo, sempre foi assim. Essa casa faz missões em 5 continentes, tem mais de 1000 igrejas ligadas a gente, tem várias pessoas trabalhando aqui que ganham salário, todo mundo tem um carrinho para andar, todo mundo tem uma casinha para morar, todo mundo tem um churrasquinho, tem como churrasquinho, todo mundo de vez em quando eu vejo lá na beira rio, andando que nem gente rica, eu digo, meu Deus, é meus filhos Jesus, olha aí que lindo Jesus, é meus filhos indo para morar, é meus filhos do São Vicente, tudo na beira rio desfilando, parece gente rica, eu digo, olha ali que lindo, essa casa não deve nada para ninguém, irmãos, só o amor a gente deve bastante, que a gente podia amar mais, podia abraçar mais, podia beijar mais, podia chamar mais para perto. Ah, como é bom ser pastor aqui, como é bom, eu amo ser pastor nesse lugar, irmão. Eu amo estar aqui, verdade, eu vou para o mundo inteiro pregar, sabe onde é que eu descanso? Na minha casa, na minha igreja, aqui é o meu lugar de descanso, ei, aqui que eu pulo, danço, toca aquela música para me dançar, ei, aqui que eu danço, que eu pulo, nossas vidas além de Ti, Senhor. Não é casa, não é carro, não é fama, não é recurso, não é inteligência, não é sabedoria. Você é a minha herança, Jesus. Você é a nossa herança, Senhor. Você é tudo em todos. Só você é nosso Deus. Só você. Mais ninguém. Ah, não há outro bem além de Ti. Só Ele é a minha esperança. Por favor, querido, não seja tentado a considerar outro caminho de alívio. Não tenha outro caminho de alívio. O Senhor é a tua bandeira. Amém. O Senhor é a tua cura. O Senhor é a tua riqueza. Vai chamando Ele aí. Jiré, Sequeredu, Rafa, Nissi. Só você é tudo em todos. 24 anciãos. Sim. E a entrada em Jerusalém, a mulher na casa de Simão, eu me lanço aos seus pés. Não tenho outro bem além de Ti. Não tenho outro bem além de Ti. Não tenho outro bem além de Ti. É, Marcão, Ele te trouxe pra cá. Ele é o teu único bem aqui. Não tem outro bem além de Ti. Não tem outro bem além de Ti, Senhor. É, não existe outro bem além dele. Não dê a prioridade da sua vida para ninguém, a sua prioridade é Ele. Ele é o maior na sua vida. Não tem outro bem. Outro bem além de Ti. Não tem outro bem além de Ti. Não tem outro bem além de Ti, Senhor. Olha aqui para mim. Não seja tentado a considerar outro caminho de alívio, sem antes contemplar o que o Senhor tem para você e aprender com Ele. Levante sua mão. Deixa eu fazer um ato profético aqui com você. Pastor, como é que eu sei qual é a oração que eu faço para Deus ser a minha prioridade? É só você dizer a Ele, se você não me salvar, então eu não serei salvo. Se você não me curar, então eu não serei curado. Se você não me libertar, então eu não serei livre. Senhor, eu não tenho plano B. Você é meu único Salvador. Minha prioridade. Se você não me salvar, eu não vou ser salvo. Se você não me curar, eu não serei curado. Se você não me guardar, eu não serei guardado. Faça essa oração, coloque Deus como prioridade da sua vida. Se você não tocar o meu casamento, ele será destruído. Se você não tocar a minha empresa, ela vai falir. Se você não tocar a minha casa, a minha saúde, se você não tocar em mim agora, Deus, eu não tenho outro plano, Deus. Eu só tenho um plano. O plano é você. É você. Você é o meu plano A. Você é o plano A da minha vida. Você é o único plano que eu tenho. Você é a minha única alternativa. Sim, levante sua mão e faça essa oração. Aleluia. Alguém aplauda o Senhor aqui. Essa é a minha prioridade. A minha prioridade. Minha prioridade, Senhor, Tu és a minha prioridade, a minha prioridade, a minha prioridade, Senhor. Eu só quero estar, eu só quero estar, eu só quero estar. Está o meu Senhor, eu só quero estar, eu só quero estar, eu só quero estar, aonde está o meu Senhor? Sim, eu sou o Senhor, sim, é o único, só Ele pode fazer, Michael. Mas ninguém pode. Eu estou correndo. Se você tem que se proteger, Ele já não é mais a sua proteção. Se você tem caminhos alternativos, então já não é mais Ele. Ele é a prioridade. Você pode ter tudo depois, mas Ele é o que te guarda. Ele é a tua proteção. Ele é a tua cura. Ele é teu Salvador. Ele é a tua vida. Só Ele é Deus. Ponto final. E eu quero terminar aqui, Salmo 86, 11, você viu como eu fiquei em Salmos hoje? Porque Salmos são cânticos de alegria, de pessoas que superaram dores, pessoas que passaram por dificuldades. Salmo 86, olha o que diz o verso 11, ensina-me, ó Senhor, o teu caminho, e andarei na tua verdade. Unifica o meu coração para temer o teu nome. Unifica. Sabe o que ele está dizendo, Israel? Sabe o que Deus está dizendo? Unifica meu coração, Salmo 86, 11. Unifica o meu coração, meu Pai. Ou seja, Senhor, me dá um coração que não seja dividido, que seja único, que tenha um foco só. Une o meu coração ao temor do teu nome. A minha tradução diz unifica, é a mesma coisa. Que o meu coração tenha um foco só, para que eu possa te ver como único e poderoso, soberano, a ser temido e adorado. O dia que Deus não for único a ser temido e adorado na minha vida, Ele tem que ser único. Irmãos, eu sou um homem que, um ser humano pecador, às vezes fala coisas difíceis de interpretar, às vezes fala coisas difíceis de viver. Mas uma coisa, Deus é o único. Deus é a única coisa que eu tenho, que eu digo, isso é meu. Nem os meus filhos são meus. A Bíblia diz que os filhos são herança do Senhor. Até os filhos que você está segurando no seu colo não são seus. Eles são do Senhor. Tua casa é dele. Teu carro é dele, tua vida. A tua vida, se ele quiser matar você agora, ele faz. Ele tem que ser o único. Por isso que você vive essas tempestades com fins estratégicos de Deus. Como assim, pastor? Por isso que ele nos provará e permitirá tempestades para um fim estratégico de se tornar nosso único refúgio e fortaleza. Por isso que as coisas começam a desabar perto de você, vem a necessidade, vem a luta, vem a guerra, vem a falta de direção, você acha que está perdido, e Deus está dizendo, você está comigo, cara, você não está perdido. Você está comigo, você está perdido se você estiver sem Deus. É porque você só se sente útil fazendo alguma coisa. Quem sabe Deus não parou você para te ensinar algumas coisas, para quando você ficar, fazer alguma coisa, você se torne mais efetivo, mais eficaz, mais eficiente, e menos ativista. Quem sabe Deus não quer você mais efetivo, por isso Ele tem que parar para você ouvi-lo. Eu chamo isso de tempestade com fins estratégicos. É claro que quando a tempestade vem, você quer procurar um alívio imediato. É difícil viver o processo. A gente tem tendência, Fernando, de explorar primeiro todas as opções que a gente tem. E aí quando não tem mais opção, a gente vai para Deus. E Deus está dizendo, se eu fosse a sua única opção, se eu fosse a sua única opção, eu te conduziria aos caminhos alternativos. E quando eu te levasse nos caminhos alternativos, seria para te usar também. E aí quando você fosse ao médico, seria para ser usado por Deus lá também. Quando você fosse arrumar um emprego, seria para ser usado também para quem te empregar. Mas a gente vai explorar todos os caminhos alternativos, todas as opções. Mas hoje, eu quero terminar aqui agora. Hoje o Senhor espera que você diga, você é meu único Salvador. Deus espera que hoje você diga, Senhor, você é meu único Salvador. O título dessa mensagem é Minha prioridade é o Senhor meu Deus. Quem sabe você está aqui hoje, veio visitar, passou por aqui, veio com um amigo, foi convidado. Quem sabe você disse assim, cara, que é isso que eu estou sentindo aqui? Quem sabe você está aí sem decisões, sem saber o que fazer, Deus pegou você. Quem sabe você não quer entregar sua vida para Cristo agora? Eu vou fazer duas orações hoje. Uma para você que ainda não confessou no seu coração que quer Jesus como seu Senhor, Senhor e Salvador. Por isso que Ele é Senhor e Salvador. Ele pode ser teu Salvador, mas de repente Ele não é o teu Senhor. Então eu vou fazer duas orações aqui hoje, uma para quem quer ser salvo e outra para quem quer deixar Deus governar a sua vida. Primeiro eu quero orar por aqueles que ainda não são salvos. Não são por quê? Porque não pediram. Senhor, me salva. Você que nunca entregou sua vida para Jesus, você que nunca confessou com a sua boca, se com tua boca confessares e com o teu coração creres que Jesus ressuscitou dentre os mortos, então serás salvo. É simples assim? É simples assim. Então você que quer ser salvo, saia do seu lugar e vem aqui na frente, me deixa orar com você. Eu quero orar por você. Não tenha medo, não tenha vergonha. Um dia sua vida na terra vai acabar. Ei, você não é um ser humano vivendo uma experiência espiritual. Você é um ser espiritual passando por uma experiência humana. Então que a sua experiência humana nessa noite faça sentido. Entregue a sua humanidade para Cristo hoje, nessa noite. Sai do seu lugar, vem aqui na frente, me deixa orar com você. E depois eu vou orar para você que já é cristão, crente, mas o Senhor não é o teu Senhor, não é o único Salvador. Vem cá, minha amada, deixa eu orar por você. Vou orar esperar pela você. Amém? Dá um abraço. Tudo para mim. Só mudar a sua vida. Tem mais alguém que quer fazer isso? Sai do seu lugar e vem aqui na frente. Me deixa orar por você. Me deixa tocar em você e... se você quer, faça isso agora. Mudar a sua vida. Glória a Deus, que bom ver vocês. Que bom, dá uma abraço. Tu és tudo para mim. Que bom que vocês creram. Jesus. Que bom que o Espírito Santo convenceu vocês. Tu és tudo para mim. Eu estava te esperando, diz o Senhor. Você voltou para mim. Tu és tudo para mim. Glória a Deus. Glória a Jesus. Tem tanta gente bonita, meu Deus. Glória a Deus. Tem mais alguém que gostaria de entregar sua vida para Cristo? Quem sabe você está aqui hoje. Quem sabe foi a necessidade que te trouxe. Quem sabe foi a solidão que te trouxe. Quem sabe foi a dor da perda que te trouxe. Mas agora, isso não vai voltar com você para casa. Quem vai voltar com você para casa é Jesus. Lance sobre ele tudo isso. Você que está aqui nessa noite, ainda falta você, vem para cá. Deixa a gente orar com você. Não tenha medo, não tenha vergonha. Deus quer mudar a sua vida, cara. Porque Ele vai mudar a sua vida, cara. Ei, glória a Deus. Mas eu bem sei, eu sei que a minha vida está nas mãos do meu Jesus, vivo está, porque Ele vive, declaramos. Posso crer no amanhã, sim, porque Ele vive. Temor não há, mas eu bem sei. Amém? Estende a mão para cá. Você está entendendo? Você entendeu essa mensagem hoje? O que Ele está fazendo agora não significa que vai acontecer amanhã, mas agora você tem uma palavra aí dentro. Amém? Você tem uma palavra. Vem cá, menina. Você precisa de algo para amanhã. Dá um abraço, vem cá. Deixa eu orar por você. Você precisa de uma resposta para amanhã. Você precisa de uma porta para amanhã. Deus, toca ela, que amanhã ela tenha respostas sobrenaturais da tua glória. Sim, Deus, sim. Ela precisa para amanhã, Senhor. É amanhã que ela precisa. Em nome de Jesus. Amém? Estenda a mão para cá. Senhor, abençoe esses irmãos. abençoe suas vidas, abençoe seus propósitos, abençoe a sua casa, cobre-os com o teu sangue, debaixo do teu sangue, guarda-os, prospera-os, vira chaves dentro deles, Senhor. Arranca, Senhor, toda enfermidade, toda maldição hereditária, todo demônio que recebeu oferendas pela vida deles, tudo aquilo, Senhor Deus, que foi feito, pactos, todos os pactos sejam arrancados da mão de Satanás, pelo sangue do Cordeiro, pelo sangue da nova aliança, em nome de Jesus, amém? Aplauda o Senhor bem forte, glória a Deus. Queridos, esses irmãos de azul aqui, eles vão levar você naquela sala para te dar um presente, você já vai embora, tá? É 1 minuto, só para você dar um presente, um presente que vai te abençoar muito. Meu Deus. Eu quero orar por você agora, pseudo-cristão, você que diz, pastor Luiz, hoje eu quero poder sair daqui e dizer, o Senhor é o meu único Salvador, Ele é a minha prioridade, a partir de agora, todas as minhas decisões, eu vou sempre, sempre clamar a Deus primeiro, antes, todos os caminhos alternativos virão depois, Ele é o meu único Salvador. Sai do seu lugar e vem aqui. Glória a Jesus. Ele é seu único Salvador. Não importa o que sou, nem o que tenho. Chegue mais pra frente, por favor. Diante do que tu és, trago minhas vestes, minha coroa e ofereço a ti. Eu não estou dizendo que você não pode tomar um remédio, que você não pode ter um financiamento, que você não pode ter outros caminhos alternativos. Eu não estou dizendo isso. Eu estou dizendo que eles não podem ser sua prioridade. A sua prioridade é o Senhor. Por quê? Porque Deus faz de mim a sua prioridade. Se Ele faz de mim a sua prioridade, Ele também precisa ser a minha prioridade. Chegue mais para frente, por favor, para que os irmãos do corredor possam chegar mais. Eu quero orar contra toda depressão. Sabe o que eu vejo? Muita depressão. Minha esposa, ela não pôde vir, ela está doente, está gripadinha. E o Samuel estava cansado do retiro, ela ficou em casa. Ela mandou agora um recado pelo telefone, disse, amor, ora por depressão. Ora por depressão. Eu vou orar para que esse espírito depressivo, essa frustração que tem roubado você de Deus, essa tristeza permanente em você, olha aqui para mim, você não tem motivo para ficar triste, não acredita na mentira do diabo, ela é intimidador, que você vai morrer, daí dá uma dor, você fica, meu pai morreu disso, meu avô morreu disso, eu vou morrer disso também, aí dá um problema na empresa, você perde finanças, você vendeu e não cobrou, daí você já pensa, vou quebrar, vou falir, vou perder tudo. Ei, te acalma. O diabo trabalha com uma arma chamada intimidação, ele te intimida e se você acredita ele vai entrando, e se você acredita ele vai entrando, mas se você parar para ouvir o que as escrituras dizem, o que Deus diz, você tem poder para enfrentá-lo. O Senhor falou para você, ele disse assim, ó, quando Pedro falou assim, ó, tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo, Pedro teve o quê? Uma revelação. O que é que Jesus disse? Tu és Pedro, sobre esta pedra eu vou edificar minha igreja e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. O que é que Deus está dizendo? Deus está dizendo o seguinte, Jesus está dizendo para Pedro o seguinte, Pedro, se você tem uma revelação de quem eu sou, você pode meter o pé na porta do inferno. Amém? Você não é prisioneiro do inferno. Ele está dizendo, as portas do inferno não prevalecerão. Não é você fechar em casa por inferno não entrar. Não é você se tampar com edredom, com medo, com edredom. Eu nunca soube se era edredom ou edredom. É edredom, né? Edredom. Edredom. Tá bom, querida, tá bom. Aí você fica em casa trancado, num quarto escuro, com medo, depressivo, triste, tomando remédio para ficar calmo. Querido, se o Senhor não te acalmar, você vai ser prisioneiro sempre de algum psicotrópico. Se o Senhor não te acalmar, se o Senhor não te der paz, você vai ser sempre prisioneiro de alguma coisa. Veja bem, eu não estou dizendo que você não deve fazer tratamento, eu não estou dizendo que você não deve procurar o psicólogo, o psiquiatra, eu estou dizendo que você deve primeiro ir para a oração. Porque se o Cristo vos libertar, verdadeiramente sereis livre. Aleluia. Se o Cristo vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Então, cara, vai para casa hoje. Uma ideia, só uma ideia. Antes de dormir, fica sozinho com ele, assim, uns 10 minutos. Apaga a luz do quarto. Se tiver, bota um som. Amém? Bota um som que adore ele. Fica sentado ali no chão e só diz o que é que você está sentindo. Diz, pai, chama ele de pai. Se eu queria conhecer você, cara, você vai ficar doido, porque o céu, o quarto vai invadir, a sua glória vai encher aquele quarto. Ele diz assim: clama a mim, responder-te-ei, anunciar-te-ei coisas grandes e ocultas que não sabes. Quando eu digo que você tem que parar para ouvir, não significa que você não pode falar, é que você não pode falar primeiro, deve ouvir primeiro, sempre priorizando ele, o que ele fala, o que ele mostra, o que ele é. Se você prioriza o que ele é, o que ele fala, o que ele mostra, cara, você não vai mais viver com medo, não vai mais viver na incredulidade, amém? Você não vai mais viver com medo de perder, medo de não ter, medo de não conseguir. Essa é uma arma do diabo contra você. Em nome de Jesus, eu oro por um tempo de fé na sua vida. Eu oro para que a glória de Deus venha sobre a sua vida, que você tenha experiências sobrenaturais com o Espírito Santo, que você seja visitado por Deus. Eu oro para que essa semana, até domingo que vem, você tenha uma experiência com Deus, nos seus negócios, na sua família. Você vai ter uma experiência com Deus, você vai saber que foi Deus, porque não poderia acontecer sem Ele. Eu te garanto, você vai ter experiências com Deus. Diga amém. Diga, eu recebo isso. Eu quero declarar, você vai ter experiências com Deus sobrenatural. Amém? Mude o seu vocabulário. Mude as suas atitudes. Não chama mais a doença, a minha enxaqueca. A enxaqueca não é sua. Não diga que é sua. A minha diabetes, quem falou que a diabetes é sua? A minha enfermidade, o meu problema, a minha dívida, a minha, é tudo seu. Entrega os teus caminhos ao Senhor, confia nele, e o mais ele fará. Amém? Levante sua mão comigo, me deixa orar para a gente ir embora. Pai, em nome de Jesus, eu oro para um tempo sobrenatural, Senhor, sobre a vida do meu irmão. Ah, Deus, eu quero declarar que meu irmão vai ser alegre, cheio do Espírito, cheio de boas vontades, cheio de glória, cheio de unção. Eu oro para que esse tempo, Senhor, seja poderoso sobre eles. Poderoso, Deus. Eu oro para que a Tua presença reine sobre a vida deles, reine sobre a sua casa, reine sobre o seu ministério. Eu vejo Deus mexendo em vocês, eu vejo Deus sacudindo vocês por dentro, eu vejo Deus alicerçando vocês. Se posicionem num lugar onde Deus é o único e suficiente Salvador, onde Ele é o centro das suas atenções, onde Ele é o centro das suas lágrimas. Chore por Ele, não chore mais por problemas, não chore por dor, por necessidade, chore por Ele. Eu quero declarar que Deus é o centro da sua vida, Jesus Cristo é o centro da sua fé, é o centro da sua crença. Em nome de Jesus nós declaramos isso. Amém? Levanta suas mãos e grite comigo: Senhor Jesus, você é tudo que eu tenho. Você é o único Salvador. Amém. Aplaude ao Senhor.